Edu, Val, Pegasus ou Vomero? Pegasus 37. Está começando a nossa live de domingo, hoje dia 20 e 6. 6 de abril. Estamos começando mais uma live especial, porque nós vamos falar apenas de um modelo, espero. Muito boa noite, Val. Boa Val, noite, Edu. a Val acabou de sair de uma outra live, né, Eu Val? estava em outra live, eu estou impossível. A quarentena sobreviveu às lives de Valerie, todos os lados. Fala aí, Rodrigo, boa noite, tudo bem? Tudo certo, Edu. Boa noite para vocês, para você e para Val. Oi, Rô, nem te falei oi direito, cheguei correndo. Tudo bem? Certo. Boa noite para o pessoal aqui do chat, que eles já antecipam, já começam a falar da onde eles estão assistindo a gente, né? Então vamos fazer aquela nossa rotina de sempre. O Rodrigo vai ler quais são as cidades, enquanto o YouTube vai entregando as notificações. YouTube e Facebook, estamos no Facebook também. Vamos lá, então, valendo o Alfredo Madeiro de Maceió, Alagoas, Leandro Monteiro, tá dando boa noite, o Juliano Betim de Nova Venécia, Espírito Santo, o Leandro Loucura, tá dando boa noite também, a Fernanda Daniele, também tá dando boa noite, digam de onde vocês estão, pessoal, onde vocês estão assistindo. Cássio Teles de Brasília, trem pagador de Brasília. O Isaías Oliveira de Pouco, boa noite. Andralina, São Paulo, o Felipe Batista de Serra Talhada, Pernambuco, o André Cristiano também está nos assistindo, o Adeilton de Osasco, o Leandro Monteiro do Rio de Janeiro, o Éder Rocha de Manaus, o André Cristiano de São Paulo, o Marcos Timóteo de Tocantins, a Rose Tanaka está nos assistindo de São Paulo, o Jefferson Ramos de Rio Branco, no Acre. O Elson Dias de Peruíbe, o Fernando Santos de Aracaju, deixa eu ver, o Jean Silva de Maceió, o Vitor Paulo de Tupaciguara, o Hugo Borges de Sintra, Portugal. Bastante Beleza. gente, Edu. Tem até pessoal de fora aí do Brasil. Legal. Não, muito legal ver gente aí do Brasil inteiro assistindo a gente. Pessoal, vamos tentar bater o recorde de visualizações aqui simultâneas. A gente está em 220 pessoas, mais ou menos. Então, já vai deixando o seu like aqui nesse vídeo, nessa live. E também, se você puder compartilhar aí com seus amigos, falam que não está tendo Sandy Júnior, mas está tendo Duval e Rodrigo. Avisem aí. E não precisa fazer doação aqui. Beleza? Ó, então é o seguinte, a gente vai fazer aqui uma live especial falando sobre o lançamento da semana, que vai ser o Pegasus 37. Deixa eu já colocar aqui, ó. Vamos fazendo aquele mesmo esquema que a gente fez na semana passada, porque o pessoal gostou, aprovaram. E também fica um vídeo, referência para as pessoas assistirem durante a semana ou até depois, né, Rodrigo? Funcionou super bem a live que a gente fez na semana passada. Funcionou super bem, o pessoal gostou do formato, né? Porque às vezes, né, Edu, a gente fala dos tênis, a gente fala dos modelos, né, as marcas, só que tem gente que às vezes ainda não decorou ainda, né? Não, então a gente fala do Asics Pulse, a gente fala do Solar Boost, Solar Drive, e aí às vezes confunde a cabeça das pessoas. Então você mostrando a imagem do tênis, né, o que é que ela vai encontrar, aí referencia, aí ela já liga o nome à pessoa, né? E também a gente organizou, né, passo a passo ali, inclusive nos comentários, a gente colocou um comentário fixado lá com todos os horários onde começam os assuntos, até para o pessoal se achar, né? Fica bem legal. Hoje não vai ser necessário, né? Afinal de contas, a gente vai falar, né, somente de um modelo, né? E um modelo bastante importante. É um dos modelos que a gente recebe pergunta todos os dias sobre esse modelo, né? É um modelo muito popular no Brasil. Então, por isso que a gente está fazendo essa live especial. A gente estava pensando em fazer um vídeo aqui mais técnico, mas o Rodrigo falou assim: Edu, chama a Val, porque ela conhece bastante de Pegasus, é um dos modelos que acho que ela mais usou, né, durante a vida da corrida. E outra coisa legal aqui também é que a gente vai fazer a seguinte. Deixa eu mudar aqui, ó. A gente vai seguir a seguinte dinâmica aqui desse vídeo. Primeiro a gente vai falar um pouquinho do histórico de Pegasus. A gente vai mostrar alguns protótipos que apareceram pré-anúncio da Nike. Daí a gente fala do Pegasus 37, é lógico. Algumas semelhanças que o Pegasus 37 tem com outros modelos.
preço, data de lançamento e nos últimos 15, 20 minutos a gente abre para as perguntas da galera. Ok? Então, vamos começar aqui mostrando... Obrigada ao Rodrigo que me chamou para a live, que se dependesse de Edu, eu estava fora. Nossa! Nossa! Então, ó, vou mostrar aqui um pouquinho do histórico. Ó. É, o primeiro modelo que surgiu aí, ele surgiu em 1983. Né? Por que, que é importante a gente falar desse histórico? Porque, como você já deve imaginar, ele está na 37ª edição, modelo bem longevo. É, e talvez, acho que não tem nenhum modelo, né, mais antigo. Não, em sequência, assim, direta, nenhum modelo tem tantas edições quanto o Pegasus. A Valéria era uma criança nessa época, em 1983, né? Eu já tinha nascido? Você já, Todo mundo já tinha nascido em 83. Todo mundo é muita gente. Eu não tinha nascido ainda em 83. Olha lá. Rodrigo não tinha nascido. Estou um bebê ainda. É um bebezão, pare. É, e esse modelo aí que está na tela, como é que é, Rodrigo? A Joanne Benoit Samuelson, ela usou em 84, né, o primeiro Pegasus. Sim, 84 foi o primeiro ano que teve a Olimpíada, a maratona na Olimpíada, né, a maratona feminina. Né, então ela foi a primeira vencedora da maratona feminina e ela estava... Né, ela fala no vídeo, né, no vídeo institucional da Nike, que a gente vai mostrar daqui a pouco, que ela fala que ela estava com dores, né, e aí ela resolveu apelar para um modelo de amortecimento e ela foi no Pegasus. Né, um modelo recente tinha sido lançado no ano anterior, e ela correu a maratona, então a maratona que ela venceu na Olimpíada, ela correu de Pegasus. Imaginem vocês que essa era a espuma, é o Vaporfly da época. Exato. E Joanne está até hoje correndo, correu comigo em Berlim o ano passado e passou por mim, viu, Rodrigo? Joanne passou fritando na minha frente, eu não consegui pegar a Joanne. Não, Joanne, para as pessoas que não conhecem, não estão ligando o nome à pessoa, ela correu no passado Boston, correu... Fez 3 e 4 em Boston. 3 e 4 em Boston. E aí foi para Berlim, fez 3 e 2 e 21. E quantos anos tem Joanne? 62. 62 anos. Claro. Vocês reclamando da dor no joelho, do calcanhar da canelite. Exatamente. Né? Que vergonha, não reclamo nunca mais, fica quietinha. Não, mas a Joanne, ela corre muito esquisito, né? Ela corre. Eu fiquei bastante tempo observando, né, a corrida dela. Eu já encontrei com a Joanne, aliás, o Breaking Two vai fazer 3 anos. Encontrei com a Joanne a primeira vez no Breaking Two, corri com ela e já falava, meu Deus, assim, essa senhora corre rápido, mas muito estranho, assim, o tipo de corrida dela, a mecânica, né, dela de corrida. Sim. E aí, assistindo na maratona que ela passou por mim, eu falei, meu, como ela consegue? Porque ela corre toda meio desengonçada e muito rápido. Não parece, mas ela tá super rápida. Ela é muito rápida. E outra coisa que eu acho que eu já li sobre isso, o Rodrigo pode confirmar, é que o Pegasus é o modelo favorito da Joanne, não é? Sim, depois do Mofara, é a garota propaganda do Pegasus. Né? Então, um modelo que para ela é muito importante, né? Pessoal, deixem aí no chat se vocês já tiveram alguma história, já tiveram algum Pegasus desses mais antigos. Eu tenho uma história com Pegasus. Calma, que vamos chegar nos modelos mais atuais. Então vamos seguir. Vamos então, seguir. Ó, esse daqui é o de 91. Meu, eu acho feio. Não, é quase um Pegasus Air Max. Não é? Não, mas imagina correr com um tênis desse, parece de camurça o tênis. Bonito. Bonitinho, né? Bonitinho, então, uma cor já meio... Tão feio que é bonitinho, não, né? E se você pensar, essa cor aí, ela é meio inspirada no... Não, as cores da maratona... Da maratona, não. Da Olimpíada do Rio, são meio que inspiradas nesse aí. Uhum. Amarelo e rosinha. Uhum. Certo, no Rio. Aí, eu já não posso dizer. E daí o modelo, ó, que eu acho também muito estranho, é o de 96. Esse daí tem cápsula de air... aparente, porque os anos 90, para quem não sabe, era uma época aí de tem que mostrar o amortecimento, né, Rodrigo? Você pegar, tipo, todas as marcas, a Mizuno, a ASICS, a Nike, a Reebok, todos eles tinham amortecimento aparente. Sim, os primeiros modelos com a tecnologia de Air, né, da Nike, a cápsula ficava totalmente escondida, né, só você sentia ela. Né, mas não era possível ver,
Né? E, então, assim, é uma tecnologia que não está visível, né? Então, não mostrava isso, né, no pé da pessoa. E aí foi, primeiro, obviamente, com o Air Max, né? Então, com a exposição da cápsula aí que explodiu, né, essa questão das tecnologias. Aí depois veio o ASICS com o gel, a Mizuno com a placa Wave, enfim, várias tecnologias que passaram, né, a importar, que não só que elas estivessem no tênis, influenciando na performance, mas também que tivesse ali visível, né, para o cliente, né, para o comprador ver a tecnologia ali. Né? É, as pessoas gostavam de ver, né? A gente falava muito em amortecimento e já relacionava com essas tecnologias. Só que esse Air dessa época é diferente do Zoom Air que a gente vai comentar logo, né? Porque esse daí é o ar mesmo. O amortecimento era uma cápsula de ar. Hoje é uma cápsula de ar, só que ele tem algumas fibras internas, né? Você teve um desse, Val? Você não era dessa época? Não. Nessa época eu ainda não... Não tinha? Não tinha. Tá, então agora vamos... Você devia ter. É, não lembro. Ó, então agora vamos para os mais atuais. Agora o pessoal vai ficar mais familiarizado. Imagino que muita gente que está acompanhando a gente aqui na live tenha algum desses modelos, né? Então vamos lá para o de 2016. Como eu disse... 2016 foi a Olimpíada do Rio, então você vê que tem esse rosa com amarelo, essa combinação de cores. Eu acho bem bonita essa combinação. Lindo. Olha isso aqui, tinha ó. Tinha um freak nessa cor. Desculpa. Deixa eu mostrar pro pessoal isso aqui, ó. Essa é raridade, hein? Isso aqui, ó. Esse aí dá para fazer um... Já consigo fazer... Olha isso aqui. Olha aí. Mas, ó, melhor do que isso... Com etiqueta. Uia. Meu Deus. Imagina quanto isso está valendo. Isso aqui vamos vender? Aqui. Vamos transformar vamos isso? Vamos transformar em leitinho? Vamos transformar em bolacha para as crianças? Vamos desapegar? Uia. Bora voltar. Desculpa aí, pessoal. Desculpa aí. Piadinha. Então, 2017, esse é um dos modelos que eu achava... Eu gostava do 2016. O 2017 começa a vir com a cápsula de Zoom Air inteiriça, né? É isso? Foi no 33 que teve pela primeira vez a cápsula de Zoom no antepé. Antes, até antepé, o modelo 32, correto. Era somente no calcanhar. Depois... Foi aí que o pessoal começou a sentir a cápsula, né? O pessoal às vezes comentava, mas quando ficou, assim, começava... Algumas pessoas estranharam, né? No 35, na verdade, né? Que vem com a cápsula, aquela que incomodava 34 um pouco. Eu já sentia. 34? É bem perceptível a cápsula, ela se destaca bem da entressola, né? Tanto no 33 quanto no 34, né? Você sente ela no antepé, no calcanhar não sente tanto, mas no antepé você sente, né? E isso incomoda algumas pessoas, né? Algumas pessoas sente assim, nossa, meu pé tá pisando uma bolha de ar, não é espuma aquilo, sabe? Então isso gera, algumas pessoas têm aversão à tecnologia, embora eu acho que é uma das tecnologias mais bacanas que tem para tênis de corrida. Foi uma baita ideia que eles tiveram de colocar as fibras orgânicas dentro da cápsula, né? Porque eles conseguiram equilibrar. Mas realmente tem esse problema, né? Eles trouxeram para cima a cápsula, então você dá essa sensação, ela é perceptível perceptível no pé, porque ela dá um relevinho, né? Dá. E para provas mais longas, para quem corre uma meia maratona, uma maratona, acaba sentindo essa cápsula, né? Para algumas pessoas não, para algumas pessoas elas nem percebem, né? Essa época, 2016, a Nike me chamou para correr em Chicago. E eu fui treinar para maratona, foi o primeiro contato que eu tive assim, com uma marca grande, achei incrível tudo aquilo. Só que eles me deram os tênis e era free, era um tênis muito baixo, sabe? E aí comecei a treinar, falei, meu, eu não vou conseguir correr com um tênis perfil tão baixinho. E foi aí que eles colocaram, me deram Pegasus para treinar e falaram, olha, experimenta esse tênis aqui, vê o que você acha, eu adorei. Eu adorei. Foi o tênis da prova, é um Pegasus azul. Guardo com todo carinho do mundo. Eu só não sei se era 33 ou 34. Eu acho que o legal do Pegasus e o sucesso dele vem muito porque é um tênis muito versátil, né? Então, você vai pegar uma corredora que nem a Val, que vai correr para 3... Lá eu fiz 3 e 14. Vai, 3 e 14.
na maratona e o corredor que vai correr os seus primeiros 5K, está começando na corrida, esse cara vai usar o mesmo tênis que uma pessoa que é mais rápida, né? E ele é muito versátil. A Nike, ela trabalha com variações de cores, tem diferença entre masculino e feminino que a gente já vai comentar. Então, eu acho que esse é um dos fatores que levaram ao Pegasus ter tantos anos de vida, né? Rodrigo? Queria comentar também, é um tênis, né, para quem quer comprar o seu primeiro tênis de corrida. Aquele, assim, não é o tênis que tá ali parado, que você vai fazer assim, não, eu vou comprar um tênis para corrida, ele vai servir só para corrida. É um tênis muito bacana porque ele vai servir para todos os tipos de treino que você vai fazer e vai servir para as provas, para as primeiras provas, primeiros 5, primeiros 10. Então, por esse tênis, justamente a palavra é versatilidade. Né? Você pode fazer um treino mais rápido, um treino de tiro, você pode fazer um treino mais longo, né? E ele te atende muito bem em todas essas circunstâncias. Né? E na prova, ele também não decepciona, ele não é um tênis excessivamente pesado, ele não é um tênis excessivamente estruturado, né, como alguns outros modelos, né? Então, por isso eu acho o sucesso do tênis, né? Ele é uma ferramenta que serve para muitas coisas e para muitos tipos de corredores. Não, e eu lembro que, assim, quando eu comecei, né, quando eles falaram assim, não, você vai lá correr, eles deram todos os tênis lá, sei lá, 4, 5 modelos, eu não lembro quais eram, mas eu tava muito no free. Eu lembro quando eu peguei o Pegasus, eu coloquei no pé, comecei a correr, falei, é esse daqui, eu tava desesperada, eu falei, gente, como é que eu vou correr, e eu tenho que correr com algum tênis da Nike, como é que eu vou correr se o tênis, eu não tô encaixando com nenhum, como é que eu vou fazer? E aí eles trouxeram, Pegasus foi ali, e a partir dali, eles melhoraram demais os tipos de tênis, porque em 2016 foi quando aconteceu o Breaking Two, que eles já estavam estudando diversos tipos de espumas, né? Então eles fizeram um estudo muito maior para corrida, né? Então, eles começaram a ser dessa coisa de tênis meio tentar misturar casual com tênis de corrida e focaram em 2016 é que começou de novo essa subida e dar foco mesmo para tênis de corrida com material para corrida, né? Conforto, rápido, responsivo, tudo uma isso. Uma coisa interessante do Pegasus é que ele não é um modelo que recebe a tecnologia mais nova da Nike, né? Então, se você pegar todos esses modelos anteriores que a gente citou agora há pouco, eles não foram os pioneiros. Ela recebeu o Flywire, ela recebeu o Flymesh, o outro modelo que vem na sequência, que é o Turbo, ele não é o primeiro a receber o Zoom X, né? Porque talvez seja um modelo assim tão popular que a Nike não quer arriscar. Então, ela começa colocando aí num Epic, coloca num Vaporfly, e daí quando chega no modelo mais popular, não é, mas ele já vem aprimorado, né? Então, na sequência, a gente tá falando aqui do Pegasus Tour, na minha opinião, esse daí é um que mudou o jogo. Mudou o jogo. Né? Ele virou o modelo de treino, que seria... você tinha lá o Vaporfly, que é o modelo de placa, que esse daí não dá para treinar, e daí colocaram aí um modelo com algumas tecnologias que vem do Vaporfly, que para mim foi sensacional essa ideia, né? E depois... uma coisa importante, Rodrigo, para a gente falar também, é que a Nike, ela muda o modelo de 2 em 2 anos, né? Então ele mantém lá o chassi, que é entressole solado, cabedal, pequenas mudanças e... depois de 2 anos, ele traz um modelo totalmente novo. E é o caso do 37 que a gente vai falar. Não só a Nike, né, Edu? Isso é uma prática comum na indústria de calçados, porque você precisa fazer matrizes, né, para cada modelo, para cada formato, e isso inclui todos os tamanhos, e inclui também se você vai ter variação de largura, né, e alguns têm. Então, e aí para compensar esse custo, porque um par de matrizes pode custar ali na faixa de alguns milhares de dólares, né? Então você faz assim, bom, eu vou fazer então um novo modelo com uma nova plataforma, mas essa plataforma, ela vai ter que ser utilizada por 2 anos, né? Então, em uma atualização, eu vou ter somente uma atualização de cabedal, que cabedal é mais fácil de atualizar, né? Você pode colocar novas cores, você pode colocar bordado com o nome da pessoa, enfim, a personalização do cabedal é mais simples. Né? Agora, da entressola, não. Então, por isso que tanto a Nike quanto várias outras marcas, elas fazem isso, elas mudam a entressola somente de 2 em 2 anos. Isso aí.
Pessoal, ó, a gente está aumentando aqui o número de pessoas assistindo. Compartilhe essa live aí, avisa seus amigos fãs de Nike, e manda lá um WhatsApp, pega aí no seu YouTube, grupo de corrida. Manda no seu grupo de corrida, pega, avisa aí que a gente está falando de Nike, daqui a pouco a gente abre para perguntas também. Dando sequência aqui, a gente... Eu vou pular aqui, o 36 ele é muito parecido com o 35, né? Eu sei que rolou promoção aí, muita gente falando de 36 essa semana. Nossa, essa semana foi. Pagaram muito barato, né? 299, Edu. 299. Não tem mais, né? Não, agora não. Agora o cupom que estava dando desconto, né, para 299, ele está suspenso nesse momento. Importante. Mas não significa que não possa voltar, né, Edu? Exato. Importante falar que a gente tem uma página que a gente vai atualizando toda semana. O Rodrigo é responsável por essa página. É o tenicerto.com/livedomingo. Live de domingo, com todas as promoções lá, tudo que está rolando de promoção na semana, o Rodrigo vai atualizando lá. E é bem provável aí que aconteça de novo aí uma promoção de Pegasus 36. Até de Pegasus Turbo 2 também, né? Sim, também tivemos promoção de Pegasus Turbo 2, né? A gente não sabe ainda qual é o destino do Pegasus Turbo 2, isso poderia render um outro vídeo. É. É, mas tem muita gente que é fã do tênis e tá assim com medo danado de ficar sem o Pegasus Turbo, que o cara já tá comprando o segundo par para deixar estocado ali. É igual a Val com 1080 V10. Eu já falei isso. Eu falei pra quem que você vai comprar outro V10? Tá pra doida? Guardar, porque eles mudam tudo, dá um desespero. Bom, então, há uns meses, eu poderia dizer há alguns meses, o pessoal já começa a postar uns protótipos aí que vazam na internet, né? Então a gente teve esse visual aqui que eu até acho que vai. A Nike vai acabar produzindo algum desses Pegasus com sushi. Como é que fala? Ele é estourado, né? Um sushi bem vazado, grande. Né? Vazado, vazado, né? Uhum. Não gostei. Não gostou? Mas então esse foi um dos primeiros protótipos que apareceram. Que não... Mas vingou. Na real não é esse modelo que será comercializado. Então vamos falar aqui do Pegasus. Nike Air Zoom Pegasus 37. Mas antes disso, vamos apresentar um videozinho que a Nike postou. Mas é bem legal esse videozinho. Põe aí que eu quero assistir. Vamos colocar aqui pro pessoal. Eita. Peraí. Peraí, pessoal. Peraí. Eu vou colocar aqui tela cheia. É. Coloca aqui. Isso. Tá com áudio, Rodrigo? Tá com áudio, Edu. The Pegasus was the joint effort of about 15 people involved in the design. There was no scientific process to come up with a name, but it was symbolic. It played into some of our Greek heritage with Nike, the Greek goddess of victory. Pegasus, you know, it's the Greek name of the half horse, half winged animal. And this is half air, half regular shoe. I had started my career in Boston in 1979, and I thought I was going to end my marathon career in 2008. I was having calf problems at the time, and I didn't want the Olympic trials, which was supposed to be my last marathon, to be the race where I had to drop out. So I trusted the peg so much that rather than wearing a racing shoe, I ran with the peg. Yeah. I just peg. So trust the peg. The 37 is amazing because the update was pretty gigantic for the Pegasus. The midsole, that's really where the newness starts. The entire midsole is made up of React foam. It is lighter, more responsive, and more durable than that catch-all foam. It was almost a no-brainer. The bag you see in the 37 is more than 2 times thicker than the previous bag. That does not necessarily mean you go 2 times faster, but we know that you get more response out of the shoe. So the difference between the men's shoe and the women's shoe, specifically in the Zoom bag, is that the women's shoe, through wear testing, has been tuned to be about 15 PSI. That's just a little bit less pressurized than the men's shoe, which is about 20 PSI. And the tweaks that we made in the Zoom bag was wholly informed by what women truly wanted. They came back to us consistently and were asking for a little bit of a less stiff ride. So just serving exactly what their wants were through the technology in the Zoom bag. Isso é muito legal. Olha o Benedict. Coach Benedict.
Nossa. That's unbelievable. Knowing that this is between you and the ground, yeah, it makes me feel pretty good. Opa! It's the peg, which is why I've been with you for so long. It's a workhorse for generations now of runners. Isn't that the ultimate thing when it comes to a relationship? Can I count on you? The peg has always stepped up and said yes, which I think is something that runners of the Pegasus really enjoy. The fact that you're going to make my Pegasus better. Bem legal, né? Muito. Ô, Rodrigo, antes só para contextualizar, por que, que a gente está falando de Pegasus mesmo? Não é porque... Primeiro é porque é um tênis popular, né? Fala assim, ah, por que vocês fazem vídeo de Nike, de Adidas, e não falam as outras marcas tanto quanto vocês falam de Nike e Adidas? A gente monitora, né? A gente recebe mensagens, a gente recebe e-mails, a gente lê os comentários no YouTube, os comentários no Instagram. A gente tem o nosso grupo no Telegram, tá? O maior grupo sobre tênis de corrida do Brasil, quiçá do mundo. Do mundo. Então, mais de 2.400 pessoas comentando, falam o dia inteiro sobre tênis. Os caras falam de madrugada sobre tênis. Madrugada, eu entro cedo e tá lá, pessoal fervendo. E aí, então, é óbvio que a gente colhe essas informações para saber quais são os modelos, né, ou quais são as tendências, né, o que, que o pessoal está curtindo mais, né, em termos de tênis e tal. Então, a gente capta essa informação para produzir os vídeos, produzir o conteúdo. Essa semana mesmo a gente teve o vídeo do Nike Revolution, que assim, não é o melhor tênis de corrida que já feito pela Nike, mas muita gente pede, né? Sim. Então tinha tanta gente pedindo, e pode ir lá ver, é um dos vídeos mais vistos nas últimas semanas, né? Então, quando tem muita gente pedindo sobre um tênis, a gente é quase que obrigado a falar, né? O Pegasus, né, é um modelo assim, que a gente recebe perguntas direto, e é um modelo também muito citado, Edu, por corredores. Quando a gente pergunta assim, para os corredores, ah, qual tênis você usa? Né, por exemplo, do nosso questionário lá, que a gente, né, indica 3 modelos de tênis para a pessoa. A gente pergunta, ah, qual modelo que você usa? O modelo mais citado é o Pegasus. Tá? Depois vem o Ultra Boost e depois vem o Pegasus Turbo. Tá? Eu ainda separei o Turbo do Pegasus regular. Então, assim, é um modelo que as pessoas lembram que ela tem. Eu tenho um Pegasus. Ela não tem assim, ah, eu tenho um tênis da ASICS, eu tenho um tênis da Mizuno. Não, eu tenho um Pegasus. Então, sabe, a pessoa sabe que ela tem aquele modelo e ela está procurando um modelo. Ou é parecido, ou ela quer saber o que, que tem de novidade no novo modelo. E como o 37, ele praticamente não herda quase nada do 36, é realmente uma disruptura, né? A gente se sentiu obrigado a fazer esse vídeo. Né, foram tantas mudanças, né, que a gente sabe que a gente vai receber muita pergunta ainda, ah, o 37 ou 36, o que que mudou, né, vale a pena e tal, então, cara, vamos fazer um vídeo especial, uma hora falando só sobre tênis, sobre esse tênis, sabe, para ficar realmente gravado ali, para o pessoal nos assistir no futuro, né, quando, sei lá, já lançar o 38, o 39, o pessoal vai ter uma referência. Vai virar um vídeo referência, exato. É. Bom, desse vídeo que a gente acabou de assistir, a gente pode pegar algumas informações interessantes, né? Uma delas é que essa cápsula de Air Zoom, ela é diferente entre o masculino e o feminino, né? O feminino, a pressão dela é menor. Quanto que é? 20 15, bar? Não, 15 PSI no feminino, 20 PSI no masculino. 15 PSI no feminino e 20 no masculino. 20 masculino. Por quê? As mulheres preferem um tênis um pouco mais macio, né? Porque senão, se você deixa a cápsula lá muito rígida, ela acaba ficando mais firme o tênis. Mudou, mudou o tamanho da cápsula ou ela sempre foi desse jeito? A impressão que eu tinha era redondinha, não a sei. A cápsula, ela tá com o dobro de espessura. Ela tá mais grossa agora. E mudou o posicionamento com relação aos anteriores, né, Rodrigo? E ela tá bem mais próxima do pé. Então, o pessoal que já se incomodava, assim, vai sentir bastante, né, a cápsula. Isso que a gente imagina, né? E ela deixa de ser, né, como sempre foi no Pegasus, até ali a edição 32, que só tinha cápsula no calcanhar, ele deixa de ser a tecnologia principal do tênis de amortecimento, né? Porque o amortecimento desse tênis, como mudou a espuma, agora não é mais o Cushlon, agora é o
É o React, né? Então é uma tecnologia que já está há bastante tempo nos tênis de amortecimento da Nike, uma tecnologia que dá bastante sensação de conforto. Na aterrissagem, os caras concluíram que, bom, não precisamos de ter uma cápsula no calcanhar, isso agregaria peso também, né? Vamos deixar só no antepé, porque daí ela vai ser responsável por quê? Por dar a propulsão, né? Por dar o retorno, como a gente viu ali no, na ilustração do ovo, né? É justamente aquele retorno de energia, né? Você evitar o desperdício e com isso conseguir, né, enfim, cansar menos, né, correr mais rápido, enfim, tudo aquilo que sempre foi divulgado, né, sobre a tecnologia AirZoom. Então, a parte do calcanhar vai ter só a espuma, né, o Nike React, essa vai ser responsável pela absorção e a propulsão, o AirZoom. Antes a gente falava Zoom Air, né, se você for ver os modelos anteriores era Zoom Air, agora AirZoom. Você... Não é muito a ver com tênis, mas a Nike, esse vídeo dela, você viu que eles usaram aquilo que eles gostam demais? Mulheres, né? A Nike sempre foca... A história. A história, trazendo Joanne lá atrás. Eles têm os seus atletas que são referência, né? Então, Joanne, a Flanagan, ela não tá aí nesse vídeo, porque eu acho que ela até se machucou há pouco tempo, mas ela tá sempre também aí. E o Coach Benedict, né, ele tá em todas, ele é um atleta, ele é um treinador da Nike há, sei lá, a vida inteira, desde muito novo ele tá lá, ele tá junto, né, então ele também participou desse vídeo dele. É muito... E uma coisa interessante que a Joanne fala no vídeo é que ela tava com uma dor na canela, né, na sei lá se era canelite que ela tinha lá, daí a Nike veio com a opção do Pegasus e ela escolheu até por causa do amortecimento, né, para correr a Olimpíada de 84. Muito bacana. Bom, agora vamos então mostrar o tênis, né, vamos falar do tênis. Tá aqui o Pegasus 37, o visual dele, eu achei bem bonito, né. Lindo. Tá bem bonito. Também gostei. Uhum. Ficou bem bonito, eu acho que até com o swoosh menor ficou mais legal do que o protótipo. Sim. Tá bem cara de Pegasus, assim, não tá? Ou não? Não, quando eu olhei assim meio de lado, eu falei, eita, Zoom Fly. Não sei. É? Não? Me ocorreu algo assim, cara, ou é um novo Zoom Fly, ou é, sei lá, aquele Rival Fly que eles tinham lançado, que é um modelo também similar ao Pegasus, né? Porque comparado com o 36, né, aquele swoosh gigante, quase indo para baixo da entressola, né? Então, a mudança de visual é bem impactante. Então, ó, o cabedal dele, ele muda, né? Ele era o Fly Mesh até o modelo 36. Agora, eles chamam só de Mesh, tirou o Fly. Mas dizem que ele é mais fino, né? Ele tá mais fino do que o anterior. O sistema de amarração, ele tá um pouquinho diferente, né? Eles tiram cabo, eles fazem agora... uns passadores. Parece um couro, né? Não sei se na mão... É, um material sintético que parece o do Zoom Fly 3, né? É, o Zoom Fly... Isso que eu ia falar, o Zoom Fly 3 tem um sistema, né, de ajuste parecido. Bem semelhante. É como se fosse uma tira, né, de material sintético por baixo do mesh, que vai substituir o papel do Dynamic Flywire, que é uma tecnologia que já tá... Acho que o Pegasus era o último modelo da Nike que ainda tava utilizando ele, né? É, que modelos o top, né? Isso, o Dynamic Flywire, ele havia necessidade do uso dele por causa do tipo de malha que era usado, né? As malhas atuais, elas não precisam mais desse tipo de sistema para melhor ajuste. E daí eu acho que o contraforte ele é meio parecido com o do Pegasus anterior, né? Uhum. A forma dele, pelo que eu já vi em alguns canais e também de alguns comentários, é que está um pouco menos estreita do que a do 36. Né? O que sempre foi um gargalo no Pegasus, pelo menos as últimas quatro edições, o pessoal reclama assim, da forma ser mais estreita, né? Isso. E a outra novidade, as outras novidades agora vêm para a entressola, que agora a Nike React por toda a extensão, a cápsula de AirZoom no antepé, e esse formato para mim que parece muito com o do Zoom Fly. E o que é essa aqui na frente, afinal? É só design. Não tem função nenhuma essas cores, né? Normalmente essas cores vêm para separar, né, placa de entressola diferenciada. É só, acho que, para padronizar a família, né? Para todos os runnings ter essa cara. Você pega o Vaporfly, tem essa cara. Sim. Só o Alphafly que não tem, que tem aquela
aquela coisa esquisita lá. Mas... Fala mal dele. É feio, aquele tênis é muito feio. É, mas o Pegasus, o Zoomfly e o Vaporfly Next, eles têm essa cara aí, né? O Next, o Valerian Blue, né? Esse também é Valerian Blue. Bem similar, né? Eu achei Valerian similar Blue, também a combinação de cores. O Vaporfly, infelizmente, não terei acesso ao Valerian Blue. Mas então vou ver se eu compro um Pegasus Valerian Blue só para ser o meu filhote. É, porque o Next na cor Valerian Blue só tem acho que no 42 e no 45. Não, mas agora, nem quando eu tinha 36, infelizmente, idealmente, para poder comprar Agora aqui o solado dele, o solado ele está bem parecido com o do 36. Uma das diferenças que até eu estava comentando agora há pouco com o Rodrigo é esse corte na região do antepé para aumentar a flexibilidade, até porque eu imagino que deve ter alguma relação com a cápsula, né? Sim, pode ver como ali na região, bem da cápsula, é uma peça inteira de borracha ali, né? Então, com certeza, assim, esses cortes que eles fazem é justamente na região ali para facilitar a dobra. Né, então, e a cápsula também ela já é segmentada, né? A gente vê que ela é segmentada em 3 compartimentos, que é justamente para facilitar, né, o movimento. Uma outra coisa que eu acho que favorece para o sucesso do Pegasus, dos últimos modelos, é que eles usam o BRS-1000, que é o tipo de borracha um pouco mais resistente, tanto nessa lateral externa quanto no calcanhar. Então, deixa o tênis. Com mais durabilidade nessas regiões, né? Que é onde tem o atrito, né? É que tem um desgaste bastante. Então, daí o corredor olha, assim, ele tem uma sensação, fala assim, pô, esse tênis dura pra caramba, né? Mas é por causa da combinação entre blown rubber na parte interna, para sentir que o tênis é mais macio e flexível, e na durabilidade nessas áreas de contato maior, né? Sim, o meu 34, ele tá com quase 600 quilômetros, eu já aposentei ele, porque é um tênis importante, um que eu quero guardar, assim, para posteridade, mas, assim, essa parte, essa lateral, é desgaste mínimo. Tá? Uhum. Tranquilamente vai longe. E também essa borracha, essa camada externa, ela é muito interessante para supinadores, né, Edu? O Pegasus é um tênis que a gente recomenda bastante para supinadores, né? Então tem a pisada mais para fora, né? Então é um tênis que tem uma durabilidade boa, né, para quem tem esse tipo de pisada. Isso mesmo. Agora aqui a parte interna do tênis, vai dizer que não é parecido com o Zoomfly. Super. Zoomfly 3, né? Super, aí tá bem parecido. Assim. Tá bem parecido. Cresceu, né? Forminha. Cresceu. E, ele parece estar mais alto. Depois a gente vai comentar, né? Os valores. Dá uma olhada agora aqui na malha que ele usa. Né, um mesh. É bem eu acho... será? Então, ele parece fechado, mas eu acho que ele é bem fino, né? Bem, e agora... tem lá atrás, ainda atrás, os númerozinhos? Olha tem, lá, tem. Volta. Ainda atrás aquela coisa do Breaking Two. É, dos númerozinhos. A linha azul, né? A linha azul é desde lá do Breaking Two, obrigatório 2017, ter. Né? 2017. Então, agora a gente vai mostrar algumas semelhanças que a gente achou entre outros modelos da própria Nike. Então, como a gente tem falado bastante, ó, do Zoomfly, ó, dá uma olhada, lado a lado, o Zoomfly 3 com o Pegasus 37. É muito parecido, né? Bem parecido. E eu acho que a gente não sabe ainda como vai ser o Zoomfly 4, né, se vai ter, como vai ser, mas a gente imagina que é uma curva natural de evolução, o cara começar, né, pelo Pegasus e experimentar um tênis mais voltado para performance, né, e aí depois sim ir pro Zoomfly. Tem muita gente que pergunta assim, o Zoomfly é legal para quem tá começando. Cara, pega um Pegasus primeiro e vê o que, que tu acha. Se tu curtir, se tu gostar dessa pegada, aí sim, aí vai para um Zoomfly. Então, acho que vai ser essa curva natural de um para outro. Eu não acho que o Zoomfly 3 ele é tão versátil quanto o 37, porque não dá para você correr com um tênis zero flexibilidade todos os dias. Cara, você vai ter uma facite aí bonita. Não, e é até para torcer pé, assim, para você vai na rua, tem estreito, buraco, né? Tem calçada, tem isso para você torcer, assim, porque ele não tem, né, essa flexibilidade, né? Sim. Então... E agora, dando uma olhada ali na lateral direita, você vai ver um comparativo entre solados do 35 e 36, que foram iguais, né?
com o do 37. É muito parecido, né? Super parecido. É uma coisa que eu acho que deu muito certo para o Pegasus, então eles mantêm aí no 37. É bem, bem continuista, né? É, agora, olha que interessante. Isso daqui é um comparativo com o protótipo, né? Que acho que eles queriam usar aquele formato do Vaporfly, do Zoomfly, mas acho que não seguiram. Esse do canto esquerdo inferior é do Gravity. Uhum. O superior direito, qual que é? É do 37. É do 37 protótipo, e o de baixo é o Zoomfly. A gente estava imaginando, né, Edu, por essas imagens, os três tênis são tênis de performance, né? Então a gente tá imaginando assim, nossa, o Pegasus ele vai vir então para ser um tênis de performance, vai ser um tênis assim, a gente tá imaginando, vai ali competir com o Boston, né? Vai ser aquele tênis voltado mais pro dia de treino de tiro, treino de velocidade. Então, poxa, a gente tava imaginando que o Pegasus ia deixar de ser um daily trainer, que é uma das características principais dele, né? Essa versatilidade, poder ser utilizado em vários tipos de treino. Então, por causa dessa imagem, né, que a gente teve essa primeira impressão errada, né, de achar que o Pegasus ia mudar de categoria. Né? Sim. É, para o pessoal que está aqui no chat, a gente já vai chegando nos últimos 15 minutos, já vai deixando a sua pergunta. Faltam poucas coisas aqui para a gente mostrar. Já vai deixando a sua pergunta aí para a gente. Esse foi um post que a gente postou lá no Tênis Certo essa semana no Instagram. Para quem não segue, segue a gente lá, porque a gente mostra uns spoilerzinhos, também mostra algumas curiosidades para vocês. Então, essas são as cores que já estão à venda no... Já estão à venda, não. Começa a ser vendido nos Estados Unidos essa semana, né? Muita gente nos comentários, não sei se vocês chegaram a ver, tá falando, pô, só tem cor neutra, né? Não tem colorido. Porque o que acontece, que a gente viu nos anos anteriores de Pegasus e da maioria dos modelos da Nike, é que a Nike lançava aquela cor de campanha bem chamativa, verde-limão, rosa, e depois, com o passar do tempo, vinham as cores mais neutras, né? E agora eles inverteram. Mas eu acho que se for, no primeiro momento, se a gente for comparar com... Na primeira vez que eu acho que eles fazem. Se a gente for comparar com o React Infinity, que veio com uma cor super marcante, super chamativa, as que vieram depois, meio que tu chega assim, olhar assim, ah, cara, eu prefiro a primeira, tipo... O React Infinity era um azulzinho, lembra? Era um azulzinho com rosa, o... Com vermelhinho. O Pegasus Turbo 2, ele era verde? Era o verde o primeiro? Era um verde, é o verde Next Percent. É. Eu acho que os caras não dão ponto sem nó. Devem ter feito alguma pesquisa, alguma coisa assim, para um primeiro momento lançar neutro e depois deve vir com uma cor mais marcante, deve de repente lançar no segundo semestre uma cor diferente, bem chamativa, pode ser. Eu gostei bastante, eu que gosto de cor neutra, achei bacana. Eu achei um pouco neutra. É, você gosta mais pá. Ó, então aqui algumas informações, né? O modelo para treinos diários, dá para. A gente falou da versatilidade, que é um tênis que você vai acabar fazendo um tempo run, vai fazer o seu longão, vai correr provas. É, 10 milímetros de drop, só que esse tamanho de perfil de entressola que a gente acha que está errado, estava conversando com o Rodrigo, essa é uma informação que vem da própria Nike, 14 milímetros por 24, a gente acha que é muito baixo, e daí o Rodrigo tem uma ideia, uma hipótese, né, de como que eles chegaram nesse valor, né, Rodrigo? É, eu acredito que eles mediram somente a entressola. Eles deixaram de fora o solado, que aí acrescenta ali alguns milímetros, e a palmilha, né? Isso acrescentaria pelo menos ali uns 8 milímetros. Então, se a gente somar 8 com esses valores de 14,24, a gente chega num 18, perfil de entressola. É, chega num perfil ali bem mais alto até que o modelo anterior, né? Mas, claro, o ideal seria a gente realmente medir, né? E lembrando que a regra da World Athletics é medir tudo, solado, entressola e palmilha, né? Então todo esse stack height, né, a altura total da entressola que vale, né? Não vale somente ali a espuma ali, a parte do meio, né? Tá, então a gente imagina que seja um pouquinho mais alto, um pouquinho não, bem mais alto. 8 milímetros, 8 milímetros. É, daria 32 no calcanhar e 22 no antepé. Uma outra informação é com relação ao peso, 291 gramas no masculino 42, que seria o americano 10, o S10, e o feminino 232 gramas no tamanho 38. É, o padrão, para a gente comparar,
é 40, número 40, que seria 8,5, né? É o que geralmente as marcas usam. No canal a gente usa o 41 porque é o que eu uso. E daí a gente fez uma proporção aqui para ver quanto seria o 41, né, Rodrigo? É, comparando, né, no próprio post o Edu colocou o peso do 36 no 42 e o peso do 37 no 42. Então houve um acréscimo de peso de 4%. Tá? Então o Pegasus 37 está 4% mais pesado. Porque 4% a gente não imagina, né? Então, se ele ficou 4% mais pesado, para o 41 a gente estima um peso em torno de 277 gramas, o que não é uma tragédia, né? Está bem ali no que é comum a gente encontrar nos tênis de treinos diários, né? Então não chega a ser um peso tão impactante assim. Mas claro que nada como a gente pegar ele e medir na Amiga Balança, né? Para ter certeza. Exato. É, até falaram assim, pô, ficou mais pesado que o anterior, né? Mas não é um padrão. Se você for ver naquele outro slide que a gente mostrou antes, tem ano que é mais pesado, tem ano que é mais leve, né? Mas muda pouca coisa. 10 gramas não vai... É, o padrão ali, o alvo deles, eu acho que é sempre as 10 onças, né? É. E é um número redondo, então sempre dá 10 onças é 283 gramas. Isso. Agora o preço. Lá no nosso grupo do Telegram, muita gente falou que achava que ia ser acima de R$600, né? Porque nos Estados Unidos mantiveram US$120. Uhum. E o preço que será vendido aqui no Brasil é de R$599,99. Nossa, agora apareceu a apresentação da Apple, né? Que coloca o preço. O que vocês acharam? O que você achou, Valdo, o preço? R$599. Nos Estados Unidos custa US$120. Quanto é que tá o dólar hoje, Edu? Ó, se você for comprar, você sair daqui, pegar o avião e comprar lá na hora, você vai pagar o dólar que você compra a 5,87, mais ou menos. Jesus. Ainda você vai ter que pagar. Se você pagar no cartão, você tem que pagar a taxa. Melhor, se você comprar lá na loja, você vai pagar a taxa. Depende do estado, é 6, 7%. E se você pagar no cartão, tem o IOF. Tá? Vai ser uns 800. Vai ser uns 700 e poucos reais, né? Então, tá mais barato comprar aqui. Tá mais barato comprar aqui. Você vai falar assim, é barato, é caro? Não sei. Depende, né? Eu fiz uma verificação assim de quanto estava custando as últimas edições em comparação com o dólar. Aí, então pega assim, ó, 34, tá? 34, ele foi lançado por 4,99, quando o dólar estava a 3,20. Saudades. Vou fazer esse ponto. Depois do 35, ele houve um acréscimo, então, de 4,99 para 5,49, tá? Na época em que o dólar estava a 3,80. Tá? Saudades. Depois do 36, ele manteve o preço, 549, mesmo com o dólar a 4,20. Né? Então, agora, era praticamente impossível não haver aumento. Né? Mas pelo menos esse aumento não foi, né, tão significativo em comparação, claro, com a nossa situação agora. Né? É claro que o Pegasus, por ser um modelo que tem um volume de vendas muito grande, né, então você imagina que todas as encomendas de Pegasus 37 já foram feitas lá no final do ano passado. Né? Já estava tudo encomendado, então seria até impossível a Nike, por exemplo, não lançar esse tênis, porque ele já está desembarcando, ele já está chegando nas lojas. Né? Então é um modelo que tem um volume de vendas muito grande. Então, por isso, a Nike resolveu, então, né, fazer o aumento que era esperado, mas também não é um aumento tão grande assim, até porque, né, Edu, o Pegasus, ele é aquele modelo, assim, que o cara pensa, assim, no custo-benefício, né? Então, não é o tênis mais caro da marca, né? Não é o tênis que vai ter a última tecnologia, né? Como a gente imaginou, falou, né? Mas também ele vai entregar muita coisa pelo valor. Né? E se você for pegar US$120, né, onde a gente já tem tênis agora a US$200, US$250, é praticamente a metade do preço, né, do top de linha hoje. Né? Isso. E vai durar a vida toda, né? Não sei esse, mas como a gente falou, né, o Pegasus é um tênis que vai embora. Vida toda não. Né? Não, vida toda depende, né? Vida toda é muita coisa. É, né? Muita coisa. Mas é um tênis que tem uma durabilidade boa, né? É. Eu acho que uma coisa assim que... Eu vi nos comentários lá quando eu postei o preço,
é que as pessoas estão comparando muito com o 299 da promoção do 36. Então, daí fica difícil, sim, né? É. Tá comparando, tem que comparar a preço cheio com preço cheio. Não pode comparar a promoção. Tem algumas pessoas... Eu nunca vi Pegasus a 299. É, na verdade, assim, eu acho que foi... Eu acho não. Sempre que sai uma coleção nova, as marcas conseguem dar um desconto no que... número anterior, né? Então, 36, por isso que ele teve aí um desconto. Mas, óbvio, que acho que toda a questão de ficar em casa, as lojas fechadas, né? Tem que movimentar isso aí. Pô, precisamos vender. Os caras falam, meu, dá um bom desconto aí, vê o que você consegue. E foi o que aconteceu, né? Sim. Por isso e que tem que liberar espaço no estoque, né, Edu? Exatamente. Rodrigo, tem que chegar ao 37 aí na. E fica a dica aí, para as próximas semanas, fiquem muito espertos. Porque vem a semana de véspera de Dia das Mães, né? Então as marcas aí vão ficar muito atentas a isso, porque tem que vender. E o que elas vão fazer? Elas vão colocar online, né? E a questão é que tem muita gente que ainda não tinha o hábito de comprar online, né? Então a pessoa ia até a loja, queria olhar, queria colocar no pé, queria conversar com o vendedor. Então vai ter que reaprender a fazer essa compra online. Então, com toda certeza, as marcas vão tentar fazer aí uma... para que você se fidelize a isso de comprar online, né? Então... E para quem quiser promoção, não deixem aí de acessar o nosso link, tenniscerto.com/live de domingo. Tá, a gente está atualizando direto lá com todas as promoções que acontecem durante a semana. E também fiquem de olho no nosso Instagram, Tênis Certo. Nos stories, quase todo dia tem promoção, tem tênis. Fala assim, ah, Edu, tá muito caro esse tênis, hein? Mas tem tênis de R$100 até, sei lá, R$400, R$500, R$600. Mas sempre tem desconto muito bom. Se muito tiver importante, meio desconto, a gente nem posta. Se você viu a promoção, compra assim. Estou olhando, já pesquisei, é o tênis que eu quero, né? Tem tudo, né? Que é comprar desesperado, tá, pessoal? A gente sempre fala aqui que a nossa intenção é indicar um tênis muito bom para sua corrida e com um bom preço, um bom negócio para você. É, se você tiver já pesquisou, viu, é isso. Pega, porque tá acabando muito rápido, né? Você vê, sim, que teve promoções que entraram em menos de uma hora. Teve foi. Ultra Boost esses dias que durou uma hora, sei lá. É, e aí já o pessoal acabou. Depois fica bravo, né? Fala assim, pô, mas acabou. É, tem que ser rápido, entrou. Pessoal, ó, então, lançamento do Pegasus 37 no dia 30 de abril, essa semana, vai estar lá no site da Nike primeiro, depois... vai começar gradualmente a aparecer nas outras lojas. Fique de olho também aí que a gente vai postar no nosso Telegram. Como que é que faz para acessar o nosso Telegram, Rodrigo? Você pode colocar no seu navegador t.me/tcerto e você é direcionado direto lá para o nosso grupo, né? E o Telegram, ele é um programa de troca de mensagens, assim como o WhatsApp. E você baixa ele no seu celular, tem para Android e tem para iOS. E aí você vai procurar lá nos grupos, o grupo do Tênis Certo, você já entra, não precisa pedir permissão, não precisa pagar nada, é um grupo gratuito, né? E sempre vai ter gente lá online disposta a conversar sobre tênis, né? Vai ter gente lá que é fanboy da Nike, tem gente que é hater da Nike, né? Então é uma troca de informações bacana, né? De proprietários do tênis. O cara que tem o tênis, o cara que pagou pelo tênis, ele vai dar a opinião sincera dele, não tá ganhando nada para falar bem ou para falar mal. Isso é muito bacana lá no nosso grupo. Legal. Pessoal, então agora a gente vai ler algumas perguntas aqui. Abrimos para as perguntas. Temos alguns minutinhos finais. Vamos ver aqui as perguntas. Faz comentário do André ali, ó. Cadê o André? André Azevedo. O André Azevedo. Edu, eu comprava revistas com você na banquinha e tênis na Procorrer da Vicente Machado, aqui em Curitiba. Quem te viu, quem te vê. Abraço, André. Valeu. Esse... Te segue há muito tempo. Esse conhece há muito tempo. Valeu, André. Temos mais alguma pergunta aqui? Perguntas, pessoal. La pergunta. É, Val, procurei as perguntas. Vamos ver. La pergunta. Esse aqui é boa. Vai lá. Luiz Cláudio Vieira. Pegasus Turbo vai ser substituído pelo Alfa Tempo? Não sabemos ainda, né? É, só corrigir, não é Alpha Tempo, é Tempo Next. Tempo Next, mas todo mundo vai chamar de Alpha isso aí. Ah, é. Mas a gente imagina isso pela correlação entre Pegasus Turbo e Vaporfly, né? Então o Pegasus Turbo é o treino de treinamento para quem corre, compete com o Vaporfly. E aí a Nike, quando lançou o Alpha Fly, então novo tênis de competição,
mostrou também o Tempo Next, que aí vai ser um tênis, né, com uma placa que não é a placa de carbono, né, é uma placa mais flexível, e é um tênis voltado para o treinamento, né, do dia a dia, para o cara que vai competir, obviamente, com o Alpha 4. Eu acho bem difícil, porque... Não, eu acho assim que eles devem estar numa discussão, meu Deus, um tênis que a gente faz maior sucesso, a gente vai substituir por um negócio que é uma dúvida, né? E ainda ele é feio pra caramba. Puxa. E o Vomero 15? Vai ter ou acabou o Vomero? Vomero 15. Então, tem lá nos Estados Unidos já estão vendendo o Miler. É Miler, né? O nome do tênis. É, Miler, com um L só. Miler. Não é Miller. Miler, mas é Miler. Eu acho que o Vomero ele vai perder espaço pro Miler com o Infinity Run, com Pegasus, é muita coisa aí pro Vomerinho. Só teria sentido ter o Vomero 15 se ele herdasse o posto do Pegasus Turbo. Então, sendo ali o tênis de rodagem com a tecnologia Zoom X, né, que não tem no Pegasus, por exemplo. Né, então, a gente imagina assim que se for lançar, né, é possível que o Vomero seja descontinuado, se for lançar, ele vai ser, então, o tênis de amortecimento da linha Zoom, né? A gente pode fazer um vídeo depois, né, de um vídeo falando de toda a linha da Nike, né, de todos os modelos, né? A Nike tem duas principais famílias, a família React, a família de amortecimento e conforto, e a família Zoom, que é a família mais voltada para velocidade. E a linha Free, que aí já é uma pegada mais natural e tal. E o Joyride. Mas então, assim, o Vomero, ele é um híbrido entre as duas, né, porque ele trabalha com o React, então, que é mais voltado para o amortecimento, mas ele é da família Zoom, porque tem as cápsulas de Zoom, então, ele ficou ali meio perdido, né, então, deve estar sendo uma discussão bem grande, né, em cima do Vomero se manter, se continuar. Vomero e Structure, eles devem deixar de ser... Ah, o Structure, com certeza, né, cara. O Carlos Guedes, ele falou, será que encontraremos o Pegasus 37 na Centauro? Muito provável. Muito provável. Só que nessa semana de lançamento, ela vai vir, vai começar a ser vendida em Nike.com e também, mas eu acho que por essa questão das lojas não estarem abertas, eu acho que a Nike vai acabar deixando as outras lojas anteciparem as vendas, né? Não tem como você falar assim para o seu cliente, falar assim, ah, vocês vão ter que ficar segurando um mês aí. Não, meu, todo mundo precisa vender. Então, eu imagino que uma semana já deve estar o Pegasus na Centauro. Eu acho que o sentido da pergunta do Carlos é que só vamos encontrar o Pegasus 37 na Centauro, até por causa do sistema ali da compra, né? Da operação da Nike pela Centauro, que a Netshoes já se meteu no meio, mas eu acho que, assim, não faz sentido a Centauro manter esse tênis como um monopólio, né, porque é um tênis que dá muito volume, então faz muito mais sentido tu vender lotes gigantescos para outras lojas, e aí tu já atende, tu já vendeu o tênis, tu já liquidou, tu já pegou o teu lucro, do que você ficar retendo ele somente na tua loja. O Elson Dias, esse tênis 599 tende a baixar no curto prazo, eu acho que a gente está vivendo um ano atípico, né? Então, é difícil falar. É difícil falar. Porque o que aconteceu esse ano, você pega vários modelos que lançaram em 2020, já tiveram promoção, né? Tanto Ultra Boost, Infinity, Nimbus, vários modelos. 1080. Não, vários. Então, é difícil falar. Então, não dá nem para... Mais alguma pergunta? Eu acho que o primeiro a esgotar vai ser o Valerian Blue da Val aí. Ai, eu quero Valerian Blue. Nike, nunca te pedi quase nada. Se vocês quiserem mandar, Valerian Blue é o nome da cor. A Nike tava assim, vamos fazer o quê? Mofara Blue, Eliud Blue ou Valerian Blue? Valerian Blue, em homenagem a Valerie Mello. Tenho certeza que meu foi Deus essa. Meu Deus do céu. A ideia... Agora aguenta, pessoal. Meu Deus, um tênis com o meu nome de cor. Para quem chegou agora, o Valerian Blue, essa cor aí que tá na tela. Bonito, né? Bonitinho. Val, qual você prefere, Pegasus ou Zoomfly? Prefiro o Pegasus, sem dúvida nenhuma. O Zoomfly, ele é sim uma opção, mas eu acho que ele não é tão versátil quanto o Pegasus. Como eu falei, o primeiro tênis da Nike, que eu testei vários, mas assim, o primeiro que eu coloquei no pé, na vida, e falei, meu, esse tênis é muito bom, é o Pegasus.
Então, ele é muito versátil. Teve até alguém que perguntou se ele é bom para caminhada. Sim, ele é bom para caminhada, ele é bom para corrida, ele é bom para longas distâncias, para treinos diários. Então, ele é muito versátil. Vamos ver mais alguma pergunta aqui. Tem mais alguma coisa? Ou já caminhamos? Vamos fazer a última pergunta aqui, deixa eu ver. A última pergunta, vamos ver. Ó, tem muita gente perguntando se vale a pena comprar o 36, eu acho que se voltar a promoção aí do 299, cara, não pensa duas vezes, compra o 36, daí você espera um pouco o 37, é uma promoção incrível, assim, quase metade do preço. Mas para quem tá procurando um tênis bem versátil, é a hora, né, de... Sim. E o Pegasus 37, ele atende isso. Tá muito bonito, eu gostei bastante dele. Deixa eu ver mais alguma aqui. Tem um monte de vocês pergunta com relação ao preço, cara, né? Vocês não acham que a cara do Pegasus Turbo? Quê? Vocês não acham que a cara do Pegasus Turbo? Rodrigo Assis, gente, vocês não acham que ficou com a carona? Com a cara do Pegasus Turbo? De Pegasus Turbo e que o Turbo... Ah... É, eu acho. Você acha que ficou o cara do Pegasus Turbo? Eu acho que não. Não. Eu acho que ficou a cara do. Do Fly, né? Parece que tem Zoom Fly com. Fly. Eles têm que mudar, né? Eles precisam mudar, então. É verdade. Ah, essa pergunta é interessante. Pode falar, Rodrigo. Não, essa questão de mudar assim, o visual é importante assim, para você marcar também, né? Para você convencer o cara que tem o modelo anterior a comprar o novo, né? A questão de trabalhar o visual, trabalhar novas cores, isso aí é importantíssimo. Ó, o Ale Martins, o Ale, acho que é o Ale. Qual a vantagem do Pegasus 37 versus o Turbo 2? O Turbo 2, ele continua bem mais leve do que o 37, e você vai ter uma entressola aí mais macia, né, com o Zoom X. Eu imagino que ele deva estar fazendo essa pergunta, porque nesse momento, o Turbo 2, ele pode ser encontrado no site da Nike a partir de 599, né, então, né, já está, obviamente, no final desse estoque, né, então em breve assim não vai ter tanta promoção assim de turbo, né, pessoal, o Turbo 2 assim, postou promoção, o pessoal procura, mas uma coisa que é importante relacionar entre o Pegasus tradicional e o Pegasus Turbo é que com o Zoom X ele é uma espuma muito reativa, é muito bacana, só que ele não tem a mesma durabilidade, ele não vai entregar a mesma resposta de energia no longo prazo, tanto quanto o Pegasus tradicional. É isso que eu ia falar. Se você está procurando durabilidade, vai de Pegasus 37, o tradicional. O Turbo, ele tem uma durabilidade menor, né? Você vai ganhar em leveza, mas vai perder em durabilidade. É uma coisa que a gente já falou trocentas vezes, né? Uhum. Bom, pessoal, muito legal aí. Muita gente comentando. A gente teve bastante gente assistindo a nossa live. Agradecer a participação de todos. Também continue acompanhando a gente no Telegram e continue acompanhando a gente aqui no canal. Né? Muito obrigado aí pela participação de todos. Muito obrigada, pessoal. E queria agradecer o Rodrigo, que ele ajudou a fazer aqui a ordem aqui da apresentação também. Agradecer a Val pelas declarações da história de Pegasus, né, Val? Por ser amiga de Joanne. Me liga, manda um WhatsApp aqui para mim. Então é isso, pessoal. Muito obrigado. Valeu, Rodrigo. Valeu, Edu. Valeu, Val. Valeu, Rô. Beijo. Boa semana, pessoal. Uma ótima semana para todo mundo. Fiquem bem, fiquem em casa. Sim. Valeu. Abraço a todos. Tchau. Tchau, tchau.